seu pamonha, lesma. Ô, Aninha, se você continuar desse jeito aí falando isso, aí que eu não vou conseguir mesmo. Vamos, meu filho, eu tô fazendo a minha parte. Nossa, onde é que eu tava com a cabeça que eu arrumei essa mulher? Olha só, eu perdi a paciência. Ah. Vou te dar 5 segundos pra você conseguir. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Fecha essa mala sozinho.